ser do vosso agrado. Durante esta quinzena da música, procuramos levar, trazer ao público da Almada um conjunto diversificado de manifestações musicais, cobrindo um leque muito variado de opções. Apesar de toda esta diversidade, procuramos manter sempre a qualidade dos programas. Esta foi uma primeira experiência que pensamos vir a repetir nos próximos anos, de uma forma mais adequada, mais melhorada, mais correspondente aos interesses também dos vários públicos, e é uma compreensão mais global da expressão musical, da música como arte, como forma.